Oi, tudo bem? Meu nome é Gabriel Zanata, estou em Recife, Pernambuco. Estou com a camisa do meu time, o Grêmio, onde aqui nessa cidade viveu a maior experiência do futebol, talvez mundial. O Grêmio jogava a final do campeão da Série B, do Campeonato Brasileiro da Série B, e teve uma grande confusão, com três jogadores expulsos. Já havia sido mais um jogador expulso, o Grêmio estava com seis jogadores em campo. E no mesmo momento acontecia no Arruda, também aqui no Recife, uma partida entre Santa Cruz e Portuguesa. O Grêmio precisava ganhar para ser campeão e com um empate o Grêmio seria vice-campeão e conseguiria o acesso para a Série A. O jogo foi até o teve essa confusão, ficou mais de 20 minutos paralisado, gera mais de 62 minutos do segundo tempo, um pênalti contra o Grêmio. 30 mil torcedores nos aflitos, torcendo incansavelmente para o Náutico. E o Santa Cruz, como havia empatado com a Portuguesa, era o campeão. O Santa Cruz já tinha dado a volta olímpica com a taça. E o Grêmio estava com seis jogadores, um pênalti contra. Houve invasão de campo, dirigentes invadiram o campo, houve uma confusão. E cobrança realizada, o grande Galato, o goleiro do Grêmio, defendeu e o Mano Menezes era o treinador do Grêmio e a bola continuou o jogo. Anderson, que já vestiu a seleção brasileira, campeão do mundo pelo Manchester United, da Inglaterra, pegou a bola, driblou três ou quatro jogadores e fez o gol do título do Grêmio. A taça do Arruda veio para os aflitos. O Grêmio foi campeão de forma nunca antes vista na história do futebol mundial. E isto é um êxito. Se quiser ver, pode ver, escrever no YouTube, Batalha dos Aflitos. Tu vai ver em detalhes a narração dos narradores gaúchos. A coisa é fenomenal. O que aconteceu, sério, eu vi o meu time ser campeão da América, ser campeão do mundo, vi diversas vezes ser campeão da Copa do Brasil, campeão brasileiro. Muitas delas no estádio, mas nada igual ou parecido do que eu vivi, que eu estava em Porto Alegre, no meu apartamento, e vi quando o Grêmio virou, quando o Grêmio fez o gol, parou a cidade. Foi uma coisa, nunca vou ter sentimento talvez igual ou parecido. Muitas vezes na tua vida, tu vai se sentir fracassado, derrotado, não vai entender porque as coisas estão acontecendo contigo, ver todos os teus amigos, todos os teus conhecidos alcançarem o sucesso menos tu. Vai se perguntar, poxa, mas por que eu? Por que eu não consigo? Agora é a tua grande oportunidade. É a maior oportunidade da tua vida. Eu não sei onde tu trabalha, eu não sei a tua experiência de vida, eu não sei quantos anos tu tem. A única coisa que eu sei é que tu pode e vai alcançar todos os teus sonhos. Realizar tudo que até hoje não conseguiu. A internet é o mercado mais promissor e lucrativo de todo mundo. Tem gente fazendo fortunas na internet. A internet brasileira já está começando a fazer os primeiros milionários. E só depende de ti ganhar dinheiro nela. Eu vou ensinar passo a passo o que eu fiz e faço, cronograma completo, tudo, absolutamente tudo que eu faço para ganhar dinheiro. Acesse agora mesmo www.ganhardinheiro.você. Trabalhe, foque e tenha resultados, exatamente como eu tenho. Estou agora no Recife, acabei de viajar Fernando de Noronha, Vitória, Rio de Janeiro e trabalho de todos os lugares, pois tu pode trabalhar diretamente da tua casa. Só precisa ter acesso ao computador, vontade e foco. Faça acontecer. A oportunidade da internet está aí e vai transformar milhões de brasileiros. Vai transformar a vida de muita gente, como já está transformando no mundo inteiro. Não perca mais tempo. Acesse agora mesmo www.ganhardinheiro.com.br que eu vou te ensinar tudo, passo a passo, o que fiz e faço
para ganhar dinheiro através da internet. Que alcances tudo o que tu almejas. Foi uma honra conversar contigo e não perca essa oportunidade. A tua vida vai mudar radicalmente. Só depende de uma pessoa, tu mesmo. Muito obrigado. Meu nome é Gabriel Zanata.